Hello guys, Mr. Assis de novo para falar para vocês hoje de quê? Sabe de quê mesmo? A gente vai falar de verb to be. Poxa, verb to be, por que verb to be? Pois é, o verbo mais famoso da língua inglesa. Mas antes da gente falar um pouquinho do verb to be, vamos falar um pouquinho sobre o eixo da nossa aula de hoje. A nossa aula de hoje, ela tem como eixo conhecimentos linguísticos. O nosso objeto de conhecimento são as práticas de análise linguística para a reflexão sobre o funcionamento da língua inglesa com base no uso das linguagens trabalhadas nos eixos oralidade, leitura, escrita e dimensão cultural. E a nossa habilidade de hoje é utilizar o presente do indicativo para identificar pessoas do verb to be e descrever nas rotinas diárias. And so, let's go? Então, vamos lá. Bem, nós vamos começar com esse diálogo, né? Eu trago um diálogo aí, um diálogo histórico, né? Uma data comemorativa, algo do tipo, que eu acho que vocês vão lembrar de alguma coisa. Let's see. In the end of the year and Christmas is almost here. It's a tradition for some people to participate in a Secret Santa. Or, what is it? Secret Santa is a Western Christmas tradition and it's different in many countries. In Spain, Portugal, and almost in Latin America, is a secret friend or invisible friend. So, we all are all in a group and I get a piece of paper of someone named on it. You are their Secret Santa, remember. Is it a secret? On a specific day, everyone gets together to celebrate and give the present in Brazil. We normally say things to give a description of the person or to give an opposite description. For example, she's tall, she's from Rio de Janeiro, she's green. During the description, people try to get who gets the present. It's Anna, it's Roberta. Não entendeu nada, it's normal, ok? Então veja só, gente, aqui nesse diálogo a gente tem uma conversa, né, falando sobre Secret Santa. O que é Secret Santa ou Secret Santa? Primeiro, eu já vou explicar para vocês a diferença entre Secret Santa e Secret Santa. Secret Santa e Secret Santa são as tradições, né? A festa de Natal, aquela que a gente conhece aqui no Brasil como o amigo secreto. Vocês viram aí, né? O Secret Friend, Invisible Friend. E eu ainda vou mais além. Algumas regiões chamam de Occult Friend. Já ouviram falar? Então, esse texto está lotado, recheado do verb to be, do famoso verb to be, aquele verbo que a gente estuda desde o sexto ano até o nono ano, a gente trabalhando com verb to be. Por isso que é very, very important to learn it, ok? Então, let's see. Bem, agora nós vamos começar fazendo uma revision, que eu acho de extrema importância, sobre os personal pronouns. Eu não posso falar de verb to be sem mencionar os personal pronouns. Então, aqui eu tenho o I, you, he, she, it, we, you, and they. E ao lado, sua respectiva tradução, certo? Mais uma vez, I, you, he, she, it, we, you, and they. Cuidado, it, não é it, all right? So, and then next I have the personal pronouns together the verb to be. Agora eu tenho os pronomes pessoais juntos com o verb to be. Então, prestem bastante atenção, você já conhece, mas é necessário a gente ficar ó, ligadinho. Então, veja só, aí quando com o pronome I, eu digo am, I am ou I am, I am ou I am. Mas, Mr. Assis, qual é a diferença entre I am e I am? I am é a forma completa, que eu chamo de full form. E a I am é a forma abreviada ou contracted form, como queiramos chamar. Depois eu tenho you are, you are, you are ou your, you are ou your. You are, forma completa, you are, your é a forma abreviada. Lembrando que you é a segunda pessoa do singular, que significa tu ou você. Aí para os nossos amiguinhos, o he, o she e o it, eu vou trabalhar com is. Ou seja, eu vou dizer he is, she is, it is. Ou she's, his and it's, que são as formas abreviadas.
Em seguida, eu tenho we, a primeira pessoa do singular. We, nós. We are. Nós somos ou nós estamos. Ou where. Where, que é a forma abreviada. Agora eu tenho your novamente. Aí você vai perguntar, poxa, Mr. Assis, you no primeiro, you no segundo, como é que eu vou saber? Pelo contexto, tá? São iguais, sim, a tradução difere. O primeiro eu traduzo como você ou tu. O segundo eu traduzo como vós ou vocês. Alright? Então, you are, your, e they are, ou there, there mesmo, não é they, there, certo? Que significa eles ou elas são ou estão. Então, esse é o nosso famoso verb to be in present. So, let's continue. O próximo, eu tenho aí ó, a conjugação dele na forma afirmativa para a gente fazer uma revisão assim, bem legal. So, repeat em casa, of course. Aí você aí em casa, repete comigo para você aprender a pronúncia correta. Vamos lá, diga. I am. You are. He is, she is, it is, we are, you are, they are. E aí, gostou? Agora, vamos falar de formas. Porque se você observar ao lado, parece a mesma coisa, mas não é. Ele está invertido. Essa inversão eu chamo de forma interrogativa ou de interrogative forms. Veja que na forma interrogativa, verb to be, ó, é só mudar de posição. A frase normal, que a gente vai trabalhar daqui a pouco com frase, ela segue, é sujeito, verbo, complemento. Quando eu vou trabalhar com a forma interrogativa, eu costumo dizer que forma interrogativa com o verb to be, it's more easy. É muito mais fácil do que roubar pirulito de criança. Roubar pirulito de vocês, eu acho que é mais fácil conjugar o verbo to be na forma afirmativa, porque é só inverter, ó. Onde eu tenho I am, eu vou dizer am I. Onde eu tenho you are, eu vou dizer are you. Onde eu tenho he is, eu vou dizer is he. Onde eu tenho she is, eu vou dizer is she. E aí sucessivamente, is she, is it, are we. Are you? Are they? Agora, claro, com aquele tom de pergunta, né? Aquele tonzinho que você pode até observar comparando com outras línguas. Espanhol, quando é forma interrogativa, tem uma interrogação no começo e no final. Para quê? Já para a gente perceber que o tom é de pergunta. Então, ó, am I? Are you? E aí, sucessivamente, ok? Então, mais uma vez, para a gente fechar essa tabela com chave de ouro. Repitam comigo, você é aí de casa. I am. You are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Alright? Let's continue. Bem, a próxima, eu sempre trago para vocês algumas useful sentences, useful phrases. São aquelas frases que eu acho que são extremamente úteis para a gente iniciar um diálogo na língua inglesa. Então, veja só. Aqui eu tenho, bem interessante, veja aqui na tela, eu tenho... I'm so thirsty, I'm so thirsty, I'm lost, I'm next to the mall, am I late, I'm not hungry, you're so funny, you are amazing, you are not alone, are you John Smith, are you okay, are you from Rio, she's my workmate, is she tired, he's my boss. Vamos tentar repetir comigo agora, você aí de casa. Vamos lá, bonito, né? Produza o som, porque olha, é muito importante, inglês se aprende falando, o gesto, a parte física do rosto é muito importante. Então, repitam aí em casa, bem direitinho comigo, let's go. So, I am so thirsty, I'm so thirsty. Eu estou com tanta sede, I'm so thirsty. I am lost. I'm lost. I'm lost. Eu estou perdido. Né? I'm lost. A outra. I'm next to the mall. I am next to the mall. Ou seja, eu estou ao lado do shopping. Oh, Mr. Assis, espera aí. Calma, calma, take it easy. Shopping, mall. Shopping não é uma palavra inglesa? Sim, gente, shopping é uma palavra inglesa. Aqui no Brasil, aquele centro de compras que a gente gosta de ir lá fazer umas comprinhas e tal, chama-se shopping center, centro de compras. Porém, um shopping lá nos Estados Unidos é mall, ou shopping mall.
tá? Não é shopping center, é shopping mall ou simplesmente mall. Por isso aparece aqui, ó, I am next to the mall. Eu estou ao lado do shopping. Am I late? Estou atrasado. Não, eu acho que eu cheguei aqui na TV na hora certinho para gravar a aula de hoje. Eu acho que eu não me atrasei, não. Então, a pergunta é, am I late? Se você chegar atrasado na sala de aula, começou a aula, professor, excuse me, am I late? Já sente, eu acho isso alto que você chegou atrasado. Alright? So, I'm not hungry. Eu não estou com fome. Lembra da aula passada? A pronúncia do H, hungry. Hungry não é angry, hungry. H em inglês tem som de ha, he, hi, ho, hu. So, you're so funny. Você é tão engraçado. You're so funny. Você é tão engraçado. É, you are amazing. Olha uma coisa interessante. Quando fizer alguma coisa fantástica aí na sala de aula, alguém fizer uma coisa bonita, aí diga assim, ó, you are amazing, você é incrível, tá? Então, you are amazing. Então, você vai se tornar mais amazing ainda aprendendo inglês comigo aqui pela TV Nova. Então, let's go. You are not alone. Você não está sozinho. Are you Johnny Smith? No, I'm not Johnny Smith. I am Mr. Assis. Ok? So, are you okay? Você testá bem? Está tudo bem? Está tudo certo? Está tudo legal? Are you from Rio? Você é do Rio? Olha uma pergunta interessante. Are you from Vitória de Santo Antão? Você é de Vitória de Santo Antão? I'm not. And you? Are you? I don't know. So, she's my workmate. Ela é minha colega de trabalho. Workmate, colega de trabalho. Classmate, colega de sala. Então, workmate, colega de trabalho. Is she tired? Ela está cansada. I don't know. Eu não sei. Eu vou perguntar para ela. Depois eu conto para vocês, beleza? So, he's my boss. Ele é meu chefe. Ok? He's my boss. Ele é meu chefe. So, ainda algumas expressões aqui, ó. Is he your father? Ele é o seu pai. Cuidado com esse TH, tá? Tem aí um reality show que aparece nele a palavra brother. E as pessoas dizem brother. E aí, brother? Tá errado, tá? Brother, father, ok? Cuidado. Mother, sempre o TH. Cuidado com esse sonzinho. Então, eu não vou dizer aqui o nome do programa porque é concorrência, tá? Eu não posso falar o nome da concorrência aqui. Mas você sabe que é o reality que eu estou falando, tá? Então, vamos lá. He isn't at home. Ele não está em casa. Of course. Ele está na escola. I think so. Eu acho que sim. It's beautiful. É bonito. Is it right? Está certo. Other. It's so hard. É tão difícil. It isn't mine. Não é meu. It isn't mine. Não é meu. So, are you guys in line? Vocês estão na fila? Are you guys in lines? Ok? So, wait at the pub. Estamos no bar. We aren't in town. And so, are you there yet? Oh my God, já estamos lá. Já estamos quase lá. Are they at home? Eles estão em casa? Number one. They're my best friend. Eles são meus melhores amigos ou minhas melhores amigas. And the last one, they aren't at school. Elas não estão na escola ou eles não estão na escola. Então, gente, é bem importante aí em casa, depois que vocês terminarem de assistir essa aula, depois vai ficar disponível aí no nosso canal no YouTube, aí vocês revisam várias vezes e repitam aí. E qualquer coisa prestado material impresso, coloca lá no chat que eu disponibilizo o material para vocês. That's okay? So, let's continue. Bem, a gente vai começar agora a discutir exercise. Ok? Exercise. Então, vamos fazer uma short revision. Primeiro, nós falamos um pouquinho a respeito dos pronomes pessoais do caso reto. Quais são? I, you, he, she, it, we, you, and they. That's okay? Bem, vocês observaram que quando a gente fala he, she e it, a gente tem três pessoas, tudo para o singular. O he é para ele, she é para ela e o it é neutro. Como assim, Mr. Assis, neutro? Você pode usar para um animal, para um objeto.
e até mesmo para uma coisa que não tem tradução. Por exemplo, você quer, em português eu digo chove. Chover é verbo. Em inglês eu não posso dizer rain. Eu tenho que dizer it's rain. Tá? Ou seja, precisa de um pronome neutro para enfatizar a ação do verbo. E uma coisa importante, Mr. Assis, eu ouvi falar que it é só para animal e coisas e de modo geral no singular. Tá certo? Tá certo. Mas meu cachorro, eu chamo ele de it. Não, seu cachorro você pode chamar ele de he. Sabe por quê? Porque ele é como se fosse um membro da sua família. É um pet animal. Então, para os animais de estimação, que são quase membros da família, então a gente pode usar o pronome he sem nenhum problema. Ok? Então, agora, e falando do verbo to be, não podemos esquecer. Am, is, are. Am, is, are. Am, primeira pessoa, I am. As terceiras, o he, o she e o it, sempre is, e as demais a gente usa are. Let's see? So, bem, aí eu trago uma questão que tem assim, complete a frase, you very angry. Lembre que lá na explicação anterior apareceu hangry. Hungry é faminto, tá? Angry, you very angry, angry é, tá, com raiva. Chateado. Então, you, underline, very angry. You, let's see. You am, letter B. You is, letter C. You are. O que é que vocês acham? Ali a gente vai completar com am, is ou are. Lembra da conjugação? I am. You are. He is. Então, se aqui eu tenho you, é claro que vai ser you are. Então, você está com muita raiva, né? Você está raivoso. Ok? Let's continue. The second one. A segunda tem assim. Em qual pergunta pode usar o is? Em qual pergunta você pode usar is? Your sister here. Your sister's here. So... You an engineer, lembra da aula passada que nós falamos de profissões? Engineer, engenheiro. You an engineer, and this is your father. This is your father. E aí, onde é que eu posso usar esse? Eu posso dizer, your sister here, suas irmãs estão aqui. Você é um engenheiro. Este é o seu pai. O que é que vocês acham? Your, you or this? O correto é esse. Por que não poderia ser a letra A, your? Porque eu tenho as sisters. Sister é plural. E esse é singular. Então, eu só posso usar esse para o singular. Aí, na segunda opção, you an engineer. Tudo bem. Seria, mas eu vou dizer, is you? Não. É you are. Lembra da tabelinha que nós acabamos de ver? Então, seria, is this your father? E o is no início, porque aí eu tenho uma forma interrogativa. Let's continue. Number three. Are you thirsty? Are you thirsty? Você está com sede? No, I am not. Não, não estou. Yes, I am. Sim, eu estou. E letter C. No, I'm not. E aí, qual seria a resposta certa para are you thirsty? No, I am not. Yes, I am. Ou no, I'm not. Bem, no, I am not. Tá, Mr. Assis, mas espera aí. Você está com sede? No, I am not. Não, eu não estou. Mas se eu quiser dizer que eu estou, não poderia dizer yes, I am? Poderia. Só que nesse caso, veja que após o yes, eu tenho I am, forma abreviada. E não se usa forma abreviada para respostas curtas. Seria yes, I am. E não yes, I am. Não poderia por conta disso. E a outra, no, I'm not, está totalmente fora de esquadro, de conjuntura, do que podemos imaginar. Então, a correta é letter A, é a letra A. Let's continue. They tall. They tall. Lembra que lá no texto apareceu alguma coisa falando tall? She's tall, she's thin, né? Ela é alta, ela é magra. Então, they tall. Então, they am tall. They are tall ou they is tall. Lembra da conjugação? Are, you, he, she, it, we, you and they. They,
are, ok? They are. Não apareceu aqui, não mudou de cor, mas é they are. They are tall. Eles são altos, ok? Let's continue. She at her job. She at her job. E aí? Qual é o verbo que a gente vai completar aí? She am. She are. Ou she is? Of course. He, she, it. Eu uso is. Então, she is at her job. Other question. Qual a resposta correta para a pergunta? Is Mary in the garden? Is Mary in the garden? Maria está no jardim. Yes, she is. Yes, she is. No, she is. Lembra da questão de número 3? Veja aí, ó. Yes, she is. A mesma que lá. Lá era com am, lembra? Que lá tinha yes, I am. Então, aí eu não posso dizer yes, she is. Tá? Porque she is está correto. É o verbo to be na forma abreviada. Porém, nesse tipo de pergunta, que são perguntas com respostas curtas, eu não posso usar a forma abreviada. Did you understand me? Vocês me entenderam? So, let's continue. Bem, qual frase não contém nenhum erro? Tem algumas frases aí que estão erradas, porém tem uma que não contém erro. Vamos descobrir qual é? Bem, Christmas is celebrated in December. Christmas is celebrated in December. Ou seja, Natal é celebrado em dezembro. Yes, I think so. Thanksgiving is celebrated in November. Thanksgiving is celebrated in November. O Dia de Ação de Graças é celebrado em novembro. Sim, também. Halloween color is orange, black and purple. Halloween color is orange, black and purple. As cores do Halloween são laranja, preto e roxo. Também está correto. Na tradução, todas as três estão corretas. Porém, falando de gramática, falando de verb to be, que é o que a gente está vendo hoje, quando eu digo assim, vamos começar de baixo para cima. Na letra C tem assim, Halloween color is. As cores de Halloween são. Então, se as cores de Halloween são, não poderia ser is, teria que ser are. É plural, letra C está fora. Thanksgiving celebrated in November. Aí é uma pergunta, olha o ponto de interrogação lá no finalzinho, a gente tem um ponto de interrogação. Então, o que é que acontece? A frase teria que ter o verb to be no início da frase. Lembra no início da aula quando eu disse que tinha que trocar de posição? Então, teria que ser is Thanksgiving. Aí só tem que ser given is. Então, a letra B está errada e a correta é Christmas is celebrated in December, porque ela está seguindo sujeito, verbo e complemento e, obviamente, o Natal é celebrado em dezembro. More one. Todos gostam de ouvir you're beautiful, né? Principalmente as meninas, né? You're beautiful, você é... Tcharana. Eu não vou dizer a tradução porque é o que eu vou perguntar embaixo. Vamos lá. You're beautiful é você não está bonita? B, você está muito feio? E você é muito bonita. O que vocês acham? 3 segundos. 1, 2, 3, go. Let us see. Você está muito bonita. Ô, professor, mas ali não apareceu very beautiful. Mas na tradução eu posso enfatizar. Então, feio é ugly, não aparece aí. A letra está dizendo que a pessoa não está bonita, está negando. E a frase aí, ela está afirmando, ela não está negando. Let's think a little. Vamos pensar um pouco no começo da aula. Lembra que eu disse para vocês assim? Eu já comecei dizendo, hi guys, hello guys. Lembra? E aí, o que é isso? Oi aí, pessoal, tudo bem? Veja só, aí eu trouxe essa reflexão para o final, que é o seguinte, essa palavra guys, a gente em português, quando eu digo oi gente, olá pessoal, então esse oi gente, a gente pode, eu uso tanto para homem como uso para mulher. Em inglês, não. Essa palavra guys significa rapaziada, né? Mas, algumas situações você pode dizer, hey guys, oi, como você diz, oi galera, tudo bem? Mas algumas pessoas preferem dizer, hi everyone, hello everyone. Ok, gente. Então, por hoje é só. A gente vai ficando por aqui.
tá certo? E continuamos em um outro momento. Lembrando, siga-nos nas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter e YouTube. Ok? Bye bye. See you next class.